O Zema, ele subestimou, de certa forma, essa articulação política das lideranças mineiras aqui. Não acreditava que talvez o STF fosse abraçar realmente essa prorrogação do prazo da dívida. E o STF abraçou isso depois que a AGU entrou no jogo, né? Ou seja, a articulação política aqui em Brasília é uma coisa também que se precisa levar em conta quando é o governo federal que está despedindo. Então, faltou uma... talvez os conselheiros mais próximos do governador, de realmente fazer uma leitura mais completa do jogo. Que não tem como você tentar constranger quem tá com poder na caneta na mão, né? Não agiu no momento que deveria agir, essa leitura que todos estão fazendo. Então, fazer uma meia-culpa, olha, então vamos sentar agora e todo mundo conversar? Por que não tentar iniciar esse diálogo, tentar chamar para a mesa para aí sim, se for para apontar culpados, ter esses culpados, né?